Agora vem aqui que eu tenho uma dica super importante pra você que deseja ter uma pele linda. É sobre esse produto aqui, ó, que não pode faltar no seu necessaire. É a água micelar Neutrodina Purified Skin, que tem na formulação a exclusiva tecnologia micelar tripla, que age em 3 níveis de limpeza. Remove a maquiagem, o excesso de óleo e as impurezas sem agredir a pele. A água micelar Neutrodina Purified Skin não contém álcool, respeita o pH natural da pele e é a única no mercado que oferece 7 benefícios em um único produto. Isso mesmo! Só ela limpa, refresca, demaquila, purifica, suaviza, reduz a oleosidade e desobstrui os poros. Ela pode ser usada diariamente, inclusive por pessoas com pele mais sensível. Água micelar Neutrodina Purified Skin, a melhor opção para uma pele limpa e linda.